matou o meu pai? Ele ficou no meu caminho. Vem! Deixe-a! Ela não interessa nem para mim, nem para você. Você matou meu pai. Naquele dia, ele me afastou de você e da sua mãe. Deu tempo a vocês para irem para Avalon. E ela também mandou milhares de avatars atrás de mim para me fazerem sair do platô. Minha mãe ainda está em Avalon? Só até eu matar você. Depois virá atrás de mim. E com o Ouroboros me protegendo, eu finalmente a matarei também. Por que está fazendo isso? O platô me pertence. Não enquanto eu viver. Não viverá muito mais. Teme o Tryon. O pingente da minha mãe? Breve será meu. Mas ele me pertence. Me dá isso. Ou irá me assistir dissecar esta mulher nervo por nervo. Não. Me dá isso. Você não pode pegar ele. Eu tenho que dar para você. Não. Não vou pedir outra vez. Está bem, é seu. É seu. Só depois de responder minhas perguntas. Como a minha mãe protege o platô? Você não sabe. Meu amigo diz que é um ponto de junção para mundos perdidos, tempo perdido, vida perdida. Seu amigo é um tolo. O platô não é um colecionador de vida, é a fonte de tudo. O quê? A força que caminha através das linhas deste platô. É o poder para controlar a própria vida. As protetoras negam isso àqueles que podem usá-la. Você. Sem mais perguntas. O Tryon ou esta mulher morre? Se tocar nela, eu juro que nunca mais vai respirar. Mas eu estou protegido pela força do Ouroboros. Nada que faça poderá me ferir. Não! Estive esperando por esta luta toda a minha vida. Eu também. Tryon, Verônica, o platô será meu! Nunca! Ah!
Verônica! Agora me lembro de tudo o que aconteceu. Papai. Eu te encontrei.